I think if I have a Jewish thing. Baba aqui. É fora? É, não sei. Pior que não tem cura de jeito. Vem, vem, Quasar. Caralho, né, velho? Nada mal, a justiça vem de cima. Boa. Matou um anjo. Agora vamos. Vai, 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 fica parado. Sinto medo do martelo. Eu vou chegar de último, velho. Boa, cara. Transferindo potência para o escudo estrada. Fala, bom. Eu tô curando. Full life. Aumenta aí você. Ai. Boa. Boa, garoto. Vem pra cá. Boa, linda. O negócio tá hardcore, velho. Meu peixe é pouco, né? Ó, atrás, fara atrás. Aqui em cima. Vai voltar essa porra. Boa. Atrás de tu, viu, fara. Aqui em cima.
Ela tá só esperando pra lutar. Vou dar uma vez. Faltou 30 segundos. Vou dar queimado de ali. Eu fiquei. Ah, para. Ah, ele me congelou atrás de você aí, velho. Tem uma meia fara dessa aqui. Agora que eu ia matar a fara. Já era, velho. Segura aí. Já tô grudado. Eu vou pular. Ah, linda! Vitória! 14/1. Eu fiquei 11/3.